um cidadão que fugiu do semiaberto. Foi encontrado pela polícia em Cambé, mas tava lá, tranquilo. Tava dando um rolê pelo bairro. Olha ele aqui, ó. Pode encher a tela com ele. Ele era procurado pela polícia. Tava dando uma volta lá. A Daiane vai contar essa história. Mas como é cara de pau, hein, gente? Vamos ver. Essa pistola calibre 380, de origem alemã municiada, foi encontrada com um foragido da justiça, o Nelson dos Santos, de 37 anos. Esse rapaz, ele estava foragido do Creslon, regime semiaberto, tinha várias passagens pela polícia e pelos crimes de tráfico de drogas, roubo e também pelo crime de homicídio, estava prestes a ir passar pelo julgamento, pelo tribunal do júri. Os policiais aqui da delegacia de Cambé, eles acabaram fazendo uma diligência ali na região do Conjunto Campos Verdes, aqui nessa mesma cidade. Quando eles estavam atravessando uma das ruas ali, fizeram a curva, resolveram, portanto, fazer abordagem de umas 4 ou 5 pessoas que estavam ali por perto. Alguns correram, mas o policial mandou voltar, né, doutor Roberto Fernandes? Quando eles fizeram a abordagem, acabaram encontrando o Nelson. Ele mesmo falou que ele estava com essa arma na cintura. Ele alega que é para a proteção da vida dele. Então, é uma pessoa que está sendo ameaçada, já tem o que dever, então. É, para nós é mera desculpa, né? Isso aí é para a prática de crime. E a partir de agora, o que acontece com ele, doutor? Então, além de ele consultou-se no sistema, verificou que ele é evadido do Creslon. Então, ele tem um mandado de prisão por essa evasão e agora também vai responder pelo porte ilegal de arma de fogo. Ele está sendo autuado em flagrante delito por esse crime.